Olá, publicistas. Sou Patrícia Fanzunari, professora de Economia da Escola Politécnica da PUC. Vou apresentar para vocês o trabalho intitulado Implementação de um e-commerce em uma loja varejista especializada em produtos orientais, desenvolvido pela aluna de graduação de meio de produção, seu trabalho de conclusão de curso, Cristina Lima Gani, orientado por mim. Então, uma introdução, uma contextualização sobre o comércio eletrônico, sendo o processamento eletrônico de transmissão de informações, de texto, de vídeo, de áudio, envolvendo as mais diversas atividades de bens e serviços. A empresa estudada, então, passou por esse processo de implementação no e-commerce. É uma loja do setor de varejo especializada em produtos orientais, cuja história se consolida em mais de 20 anos. Então, se buscou esse projeto para maior acesso à loja, para esse novo canal e também para a visibilidade da marca. O objetivo geral do estudo, então, foi validar três hipóteses sugeridas na literatura pelos métodos de correlação. E aí, os objetivos específicos de análise de retorno de investimento e analisar a relação das emoções com a experiência do usuário nesse processo de compra, né, pelo e-commerce. Pesquisa, então, de natureza aplicada, exploratória, qual e quantitativa, envolvendo a pesquisação, onde 10 avaliados foram monitorados no seu processo de compra e de tempo transversal. O trabalho, então, envolve um levantamento das vendas atuais, uma análise do investimento realizado, né, pela empresa nesse processo, a implementação da plataforma, os testes de usabilidade com esses usuários, através de um protocolo, um roteiro de execução, e aí a análise dos resultados. Foi feito primeiro a implementação da plataforma e o teste dessa plataforma, né? Então, se sugere uma avaliação com um produto de referência no mercado, se utilizou a referência da Amazon por sugestões de literatura. Então, se mostrou que a versão do e-commerce da empresa aí tinha um tempo médio de conclusão das tarefas menor do que da Amazon, e também foi melhor o desempenho de vários itens avaliados aqui, né? Então, assim, mostrando que houve uma simplificação no processo e isso facilitou a utilização. Agora vamos às hipóteses. Então, a primeira hipótese foi validada por completo, a segunda também, e a terceira com algumas condições que a gente observar. Então, a usabilidade pré-utilização está correlacionada positivamente com o tempo de conclusão da tarefa, sim, né? Então, essa expectativa pré-uso, quanto maior era o valor atribuído a ela, menor o tempo de conclusão, mais rápido fazia o processo de compra. A relação entre usabilidade pré-uso e a preferência do usuário é maior do que o tempo de conclusão da tarefa e a preferência do usuário, sendo aí o tempo de conclusão da tarefa um fator preponderante no desempenho como um todo. E o H3, avaliações de atributos de design após o uso real são altamente interrelacionadas. Forte correlação entre cor, tipografia e organização visual. Sim, deu fortemente relacionado, tanto pelos dois testes, tanto de Canva quanto de Spino, de correlação, né, 0,7 e 0,8 aqui, porém não tão forte quanto a base da literatura apontada. E também apareceu uma forte correlação entre os aspectos de organização do conteúdo e sistema de navegação. Outros resultados, então, em relação ao desempenho financeiro, foi monitorado aí os investimentos de montagem do layout, instalação, custos por tema da página, manutenção, né, o selo de site seguro. Então, o ROI ainda é negativo, ele pode dizer ainda, né, porque foi um período curto avaliado de 4 meses, esse processo de implementação. E também a avaliação das questões emocionais, então, onde se destaca aqui uma correlação linear entre motivação e satisfação do usuário. Pode-se concluir que quanto mais satisfeito o usuário se sentiu, mais motivado ele ficou. Aqui, itens específicos da avaliação heurística, então, ponto a ponto de cada um dos elementos, então, status do sistema, o site mantinha informação em vermelho enquanto incompleta ou errada, e quando concluía corretamente, mostrava informação em verde como um check, né? Uma verificação. Compatibilidade do sistema com o mundo real apresenta necessidade de melhoria nesse ponto, uma vez por ser um site de produtos orientais, muitos participantes não conseguiam identificar, por exemplo, que seria uma sobremesa, né? Então, precisava de mais descrição sobre os itens. Controle do usuário e liberdade: o usuário tem a opção de retirar um item do seu carrinho, porém não foi encontrado com facilidade por nenhum dos participantes do teste, né? Ficou aí de oportunidade de melhoria. Quanto à consistência e padrões, então, o bug que ocorre devido ao cache do computador do usuário, né, essa condição pode ser prevista e reformulada. Prevenção de erros: o botão continuar em verde tem como propósito finalizar a compra, já o botão para continuar e escolher produtos está no canto inferior esquerdo, em branco. Todos os participantes, ao querer voltar para escolher mais produtos, foram induzidos pelo botão verde erroneamente. Flexibilidade e eficiência do uso: o site não é personalizado. Esse é um problema também para a empresa, pois até o layout, né, da plataforma é bastante estático. A melhoria apontada foi quanto a alguns ícones que não eram clicáveis, não apareciam clicáveis ou não. Estética e design minimalista: o que é prioritário ser informado, está bem destacado nesse ponto. O diagnóstico e correção de erros: todos os formulários apresentados, quanto a informação completa ou com erro, ele deixava o campo em vermelho, informando o que precisava ser corrigido. Ajuda e documentação: o site não oferece nem guia rápido ou forma de ajuda aos compradores, fica aí por dentro das futuras, e reconhecimento ao invés de lembrar. O site possui um cabeçalho que é possível enxergar o número de itens e o valor total de compra, né? Esse acompanhamento do processo. Então, as conclusões: as hipóteses 1 e 2 foram confirmadas e convergentes aos autores de referência. Já na hipótese 3, as correlações não foram tão altas como esperada, que está com seu alto nível de significância e coeficiente de correlação entre cor, tipografia e organização disso. E para os indicadores financeiros, percebeu-se que foi um fator limitante do estudo, uma vez que foram poucos dados para representar, de fato, um sucesso ou não na implementação desse comércio eletrônico. Ficam aqui os nossos contatos para eventuais dúvidas, tanto do texto, quanto desta apresentação.